quando o ser humano está com a razão, Deus é o seu advogado. Ninguém vence o ser humano quando ele tem razão. Quem tem razão, forte ou fraco, vence sempre. And more, much more than this, I did it my way. Estaremos dentro de pouco tempo começando mais uma viagem com o tempo previsto em todo o trajeto de 365 dias. Definam bem o seu destino e embarquem na plataforma 2018. Quem tiver mágoas, ressentimentos, pendências e tristezas antigas na bagagem, favor descarregá-las no balcão 2017. Os passageiros que portarem sorriso nos lábios, coração aberto e mãos prontas a construir, terão assento preferencial ao lado da janela da felicidade. Solicitamos a todos que apertem o cinto da esperança e recomendamos que ninguém, em hipótese alguma, utilize a saída de emergência durante a viagem. Caso haja períodos de turbulência, mantenham a calma e a confiança no piloto desta aeronave. Deus, que ao mesmo tempo estará ao lado de cada passageiro. A todos, uma excelente viagem. Brasília, 1:30 da tarde em ponto, ao vivo, Goiânia, Goiás, mesmo horário brasileiro de verão no centro-oeste, começa de imediato a edição do almoço do seu telejornal mais temido da internet no centro-oeste, pelas 26 redes sociais do Cajuru, na internet mundial, a voz de Goiás, aí as redes e escolha por qual prefere nos seguir. Dessas 26 redes sociais, prazerosamente todo dia o nosso agradecidíssimo, porque em apenas 6 das 26 redes, o alcance mensal das 6 supera 108 milhões de pessoas. E em apenas 4 das 26 redes, somente no estado de Goiás, já passamos de 500 mil de seguidores. O sexteto pronto e nós aqui também, no gabinete 44, o gabinete da verdade da cidade, aberto, em feriado, em férias, especialmente férias, 90 dias de férias em 13 meses, 123 sessões em 400 dias. Exemplo dessa Câmara, da classe política brasileira. E com prazer cumprindo o que prometemos, trabalhar todo dia e com prazer mesmo, sem preguiça, vontade, e atendendo pessoas que sempre, a todo instante, chegam ao nosso gabinete e sabem, na portaria pela Rua 74, já na Guarda Civil Metropolitana tem informação. Olha, o único gabinete aberto é o do Cajuru. Quer conversar com ele? Aí a pessoa é exatamente com ele. Então pode subir. Aí a pessoa sobe e vem até o meu gabinete. Tem aquele gabinete engana que eu gosto, que parlamentar manda a assessora ficar, não conversa com ninguém, fica lendo livro, vendo videogame e meio-dia fecha e acabou o dia. Agora, tem parlamentares, eu disse que vou citar nomes que trabalham de outra forma e que representam a sociedade goianiense com dignidade. Tem muitos, Elias Vaz, doutora Cristina, vários. Não vou falar nomes porque quero, no último dia do ano, citar um por um daqueles que nas férias vão, de certa forma, não todo dia isso não vai acontecer, todo dia só Cajuru, esqueçam, pelo menos alguns dias vão
trabalhar, vão fazer algo para a sociedade goianiense, em especial a CPI da Saúde, que em janeiro volta a fazer visitas de surpresa nos cais municipais. Agora, Lidiane Rodrigues na recepção. Hoje você atendeu gente com problema de IPTU, problema de faculdade, aquele bom rapaz, obesidade, com 170 quilos, veio fazer inscrição para e vai evidentemente conseguir gratuitamente, ele desesperado, porque ele falou, Cajuru, eu fui procurar saber, a cirurgia custa R$37 mil, Cajuru. Eu falei, esquece, você vai conseguir gratuitamente, sem nenhum problema. Aliás, passa muito bem a primeira cirurgia diabética feita ontem, pela manhã no Hospital Neurológico, com a equipe do Dr. Áureo Ludovico. Eu citei o nome do hospital por educação, porque o hospital não deu um centavo de desconto, não é filantrópico, até a água do acompanhante da paciente o hospital cobra, e é uma fortuna que cobra. Só de diária, R$ 2.200, ou seja, diária de hotel 5 estrelas em Nova York, em Dubai, ou em Tóquio, ou em Bali, ou em Istambul. Ponto final. Mas, enfim, hoje descobrimos cada uma aqui, hein, Lidiane? Aquela do protocolo, hein? Gente, por favor, senhores parlamentares, aqui desta Câmara teve vereador que gastou uma fortuna com papel bem feito, todo bonitinho, gráfico, para mandar mensagem de Feliz Natal com seu dinheiro público. Hein, vereador Anselmo Pereira? O senhor mandou 700 mensagens de Natal. Faça isso com o seu dinheiro, com dinheiro público. O outro vereador que também enviou dezenas, ele nem chegou aqui uma semana como vereador. Ele entrou no lugar do Cleibe Moraes, não foi? O Alonso, o vereador Alonso. Gente boa, inclusive. O conheci lá da região noroeste. Mas também, por favor, né? Não tem cabimento. Enviar mensagem de Natal com dinheiro público? Aqui o que, que é? Mais dinheiro público, os deputados estaduais. Aqui os deputados estaduais. Mas... E aí, aí aqui, ó. Cheio. Eliane Pinheiro. Aqui, ó. Quem? Eliane Pinheiro mandou mensagem de Natal pra mim? Mandou. Essa, qual que é essa aqui? Eliane Pinheiro. Essa aqui que é daqui? Isso aqui dá vontade de comer, ó. Você tá brincando. Joga fora, isso é lixo. Eliane Pinheiro, deputado estadual, vai mandar mensagem pro teu patrão, o gangster Cachoeira. Vai te catar, ó, com dinheiro público, gente. Isso é um desrespeito. Quem mais? Francisco Oliveira? Quem que é? O Chiquinho Oliveira? É. Também joga fora. Iso desculpa, Moreira. Desculpa. Quem? Iso. Ele nem me conhece? Quem que é Iso Moreira? Estadual. O cara nem me conhece. Me manda... Papel de boa qualidade. Aqui, papel de boa qualidade? É. Né? Ah, o cara nem me conhece, ué. Pra que mandar... É, dinheiro público, o cara manda fazer gráfica, tudo, isso é brincadeira. Desculpa, Lidiane. Não, pode. Desculpa, linda Lidiane, desculpe, Lidiane, desculpe, mas é que eu fico nervoso, eu perco a paciência aí pra mudar de assunto. Ai, ai, ai. Posso falar rapidinho sobre Shakespeare? Porque a abertura do programa hoje está em Laerte Vasques, hã? Vídeos, se preparem, vídeos explosivos, repugnantes, revoltantes, mentirosos, de dar nojo, de causar nojo, com muita mentira, com roubalheira. São 5 ou 4? São 5 vídeos, hã? São 5 vídeos assim de arrepiar, para esta edição do almoço do seu telejornal A Voz de Goiás. Quando pedi a permissão sua, até porque só dependo de vocês e de mais ninguém, meus únicos patrões, recordar Shakespeare, que dizia, eu sempre me sinto feliz, sabe por quê? Porque eu não espero nada de ninguém. Expectativas sempre machucam. A vida é curta, então ame a sua vida. Seja feliz. Mantenha sempre um sorriso no rosto.
Viva a vida para você. E antes de falar, escute. Antes de escrever, pense. Antes de gastar, ganhe. Antes de orar, perdoe. Antes de magoar, sinta. Antes de odiar, ame. Antes de desistir, tente. E antes de morrer, viva. Vídeos do dia, bafão do dia, para a gente ficar aborrecido mesmo em final de ano. Mas como pode? Os vídeos vêm para o WhatsApp do Canjuru. Manda pro ar. Agora, 1h39 da tarde. 1h39 da tarde, repita. 1h39, perfeito. Os vídeos que chegam nos dois WhatsApps do Cajuru pessoais. O primeiro, 982-384-444. 3 vezes o número 4 finalizando. O outro WhatsApp do Cajuru pessoal, 999-929-444. Veja o primeiro. Esse é de xingar. Se eu estivesse nessa praia, eu quebrava a barraca dele, eu chutava tudo. Podia ser preso, podia apanhar, porque certamente ele tem segurança. Será que esse vídeo ele saiu da cadeia e foi direto para a praia? Porque ele fala que queria ir para a praia. Eu sou do tempo que garotinha era apenas uma criança, rosinha era apenas uma flor. Hoje o casal é o quê? Ladrão. Foram liberados, estavam na cadeia. Onde estão? Gozando a gente. Manda para o ar. Tem, né? É, a gente fez um live. Eu falei com Rosinha, poxa, Rosinha, tô doido para ir à praia. Eu adoro tomar um banho de mar. Ela disse, eu amanhã vou te levar na praia, combinei tudo com a Clarissa, combinei tudo com o Marcos e nós vamos para a praia. E não é que ela cumpriu a promessa? Quer dizer, a gente está aqui na praia, vocês desculpem aqui o meu mau jeito, só quero mostrar esse mar lindo para vocês. Clarissa, dá um adeus aí, Clarissa. Dá um alô aí. Tá aqui uns amigos que estão aqui. Então, Rosinha, tá pegando um pastelzinho, já tomou água de coco? Almoço. Almoço? É. E o mar, tá muito gelado? Olha, tá tão gelado que eu não entrei, só você. Bom, veio com a gente aqui o Vicente, né? E também os filhos, né? Dos amigos. Vamos falar o nome dos amigos que estão aqui. Ô, Clarissa, vem cá, Clarissa. Você conhece bem o nome de todo mundo que tá aqui, né? Dá o nome da turma que tá aqui, vem cá, rapidinho, porque minha bateria vai cair. Hã? Vem cá, eu sei que você tá cansadinha, mas vem cá. Fala o nome do pessoal que tá aí. Ah, tá passando você aí, não. Não, eu... você. Ah, tá. Mulher tem essas coisas, sabe, gente? Ela, só porque ela tá de biquíni, ela não quer aparecer de biquíni. Então eu vou me levantar aqui. Me ajuda aqui. Me reboca aqui, Rosinha, porque eu... Ai! Afundei aqui na areia, não consigo sair da areia. Pronto. Bom, eu tô aqui primeiro com ele, que bom de papo, conversa, trouxe uma água de coco maravilhosa. É, o Calandia. Tudo bem, Calandia? Tudo bem, tudo tranquilo, garotinho. Você tá aí com a esposa e com mais quem? Com a família toda. Esté, Henrique, Sara, Michele. Nossa, família mãe. Toda aí. Muito bem. Olha, comendo um peixe, olha aqui o peixinho dele. Que maravilha. Bom, a Clarissa também, né, convidou aqui uma turma para vir, né, que é uma amiga antiga, né, lá dos Jovens pela Paz, lá atrás, minha amiga Michele, né? Michele estudou comigo na faculdade, pai. Ah, mas ela estudou pela Paz também. Nunca foi. Ah, não? Poxa, então me enganei. Tá bom. Ah, deve ter sido. Tá aqui Vicente, brincando na piscininha. Cadê o Vicente? Mostra o Vicente. Michele tá lá, irmã dela, todo mundo. Tá bom. E eu quero agradecer o carinho de todo mundo, né? Como é que é o nome desse pessoal aqui, desse ponto aqui, Clarice? Eu não sei, a gente tá na Praia da Resenha. Teve a cara de pau de falar o quê? Eu quero agradecer o carinho de todos. Quem é que tem carinho com você, ô vagabundo?
Você tem que mofar na cadeia comendo quentinha numa solitária, garotinho, ex-governador do Rio, dono da cidade de Campos, no interior do Rio de Janeiro, ladrão, sem vergonha, salafrário. Você e a sua mulher também, que é uma pilantra, uma canalha. Ela ia falar agora aí no vídeo, não ia falar? Hã? Não era ela que ia falar? Rosinha? A tal da Rosinha, que na minha época a Rosinha era flor. Hoje é bandida. Hã? Coloca aí essa merda pra falar aí da Rosinha. Coloca aí. Olha aí. Ela ia falar. Rosinha, valeu. Um abraço pra todos vocês. Nós estamos nesse momento aqui com mais de 500 pessoas online acompanhando aqui esse bate-papo. Né? É que é? Agradeço. Na praia com mais de 500 pessoas, o garotinho. Que foi liberado, saiu da cadeia, por isso. Causa do, então, um debate do maior vagabundo do país, maior ladrão do país, o maior corrupto do país, todo mundo sabe o nome dele, é Gilmar Mendes, do Supremo Tribunal Federal. Bom, vamos sair um pouco da revolta. Vem um cara cearense, você pode até não gostar dele, tem os seus motivos, mas ele, de vez em quando, ele dispara a metralhadora giratória dele e ele bate para valer. E vejam o vídeo da forma como ele bateu na reforma previdenciária do corrupto presidente Michel Temer e quem ele chama de canalhas. Ele é duro, ele num debate, ele vai dar trabalho nessa disputa presidencial, não tenham dúvida. Eu discordo de muitos pontos dele, mas que ele é preparado não dá não. E ele bate pesado. Vídeo, manda pro ar. Ciro Gomes. Então, o debate sobre a reforma da Previdência é legítimo, só não é legítimo o momento em que ele está acontecendo. Sim, nós temos um problema. O problema é que a demografia brasileira está mudando rapidamente. Nós estamos envelhecendo e temos uma legislação previdenciária que, ao ver isso, foi fazendo remendinhos e puxadinhos para cá e para lá. Exatamente. Então, o senhor concorda que é necessário uma reforma mais ampla? Esse é um problema ampla. Que precisa ser posto em debate e temos que fazer uma reforma profunda. Agora, não é razoável um governo ilegítimo propor a subtração de franquias para as frações mais pobres da sociedade e preservar os privilégios dos grandes. Mas me diga uma coisa, governador, o senhor é a favor, por exemplo, do estabelecimento de uma idade mínima de 65 anos? Porém, variável conforme atividades profissionais e variável também por um componente regional que é da vida brasileira. Ou seja, quem mora no Norte, no Nordeste, que tem uma expectativa não de vida menor... Não, nem no Nordeste, Fortaleza é uma cidade do mundo, não tem problema. Mas o trabalhador rural do semiárido nordestino não alcança 65 anos. Que tem uma expectativa de vida menor, então deveria haver... É isso, o cidadão que é carvoeiro no interior do Pará, sabe, não chega a 52, 55, nós vamos fazer esse camarada não ter direito a uma aposentadoria? Isso não está direito, isso é completamente inumano, sabe, é perverso, chega a ser perverso. E feito por quem? O senhor Michel Temer se aposentou com 55 anos. Vamos ter clareza, Brasil. Essa gente que está no poder, eu, por exemplo... Implementei direitos imoralíssimos, aposentadoria de ex-governador, aposentadoria de ex-prefeito, aposentadoria de ex-deputado, eu nunca aceitei receber. Aí eu tenho moral para vir aqui lhe dizer sobre essa questão, nunca aceitei receber, porque considero imoral, como esse senhor Michel Temer, o senhor Padilha, tudo aposentado com 45, 50, 50 e tem poucos anos. Tem muitos ministros que já receberam, já tudo recebem canalha, aposentadoria. Tudo canalha, usurpador do poder nacional brasileiro. Cada um tem a sua opinião sobre o Ciro Gomes, o cearense, ex-governador do Ceará, ex-ministro, ex-deputado. Agora, ele mentiu nesse vídeo sobre a reforma previdenciária que a qualquer preço e a muitos milhões, por muitos milhões, vai sair de qualquer forma a goela abaixo que era o presidente corrupto Michel Temer. A reforma previdenciária. Que para mim hoje a melhor maneira de você aposentar é você ir a óbito, ou seja, morrer. Literalmente. Ou se eu tivesse sido Raul Seixas, nascido 10 mil anos atrás. Então ele falou alguma mentira e chamou de canalhas os caras. E ele tem razão quando ele disse que não aceitou a aposentadoria. É por isso que eu falo aqui em Goiás que, como pré-candidato ao Senado, que sou e pronto, chega de ficar querendo parte da imprensa colocar coisas na minha boca, sou e pronto, acabou. E vou enfrentar mesmo, da minha forma. Evidente que eu vou fazer desafio registrando em cartório. Qual outro pré-candidato ao Senado que aceita viajar pelo interior de Goiás de ônibus comercial, comprando passagem na rodoviária, sem avião e sem helicóptero? Marconi tem mais de 10 aviões, 5 helicópteros, tem almoço de graça? Quem empresta avião, quem empresta pista para a TV Globo... Ela alegou que precisa de jatinhos particulares porque tem cidades goianas distantes. Distantes? Como assim, cara pálida?
Você não pode ir de carro até Rio Verde, Santa Helena, Jataí, Goiatuba, Itumbiara, Novo Gama, Planaltina? Não pode, não? Hein? A senhora, para essas cidades, tem que ir de jatinho particular. Então, vou registrar em cartório. Quem é que topa o desafio comigo? Viajar só de ônibus comercial, seguindo os desafios. Sendo eleito, não aceita aposentadoria. Não aceita o plano de saúde vitalício. Não aceita a mansão residencial que você paga para cada senador. Não aceita metade dos assessores. Para que aquele monte de gente? Não aceita 50% do salário. Para que aquele salário? Como você vai viver em Brasília, você precisa de um pouco de salário para sobreviver lá. Até porque você não vai aceitar as regalias. Não aceita carro oficial, motorista, celular. Não aceita nada disso. Quem é que vai topar? Vocês acham que algum pré-candidato ao Senado vai aceitar essa proposta do Cajuru? Hein? Vocês acham que o Marconi faria a campanha, a Lúcia Vânia faria a campanha viajando de ônibus na rodoviária para o interior de Goiás? Hein? Então o Ciro Gomes, ele tem autoridade para falar sobre isso realmente. Ele recusou a aposentadoria e falou aí, canalhas, a reforma previdenciária dessa forma, né? Tem gente no Brasil que mora em regiões do país que não vão conseguir chegar aos 60 anos de idade, por situações econômicas trágicas, precárias, covardes, pessoas por questão de doenças, subnutridas, não vão chegar aos 60 anos. E aí você quer aposentá-las com 65, com 70? Ah, por favor, né? Por favor. Vem aí um assunto sério em 30 segundos. Tarifa do ônibus. Eu avisei antes, na última sessão plenária aqui na Câmara. Sorrateiramente vão aumentar a tarifa do ônibus em Goiânia. E tem um vídeo revoltante aqui que prova a mentira do governador Marconi Perillo, para variar. E vídeo dele mentindo, eu tenho mais do que ex-namorada. É verdade, é impressionante o número. E olha que, graças a Deus, eu namorei demais na vida. Também só casamento 9. Então, o que esse moço mente, a cara de pau dele em vídeo, conversando com vocês, olhando para quase 7 milhões de goianos. Mas antes deste terceiro revoltante, repugnante e mentiroso vídeo, daqui a pouco tem um do Parque Cascavel também, prefeito Iris Rezende, lamentável, hein? Proteger construtoras, aí não dá, prefeito, aí realmente não dá. Vou lhe criticar com todo respeito, não vou xingar o senhor, prometi que não vou fazer isso mais, agora a crítica o senhor merece. Vamos à redação 44 com a Naira Cristina, estagiária de jornalismo, porque tem uma péssima notícia para o estado de Goiás, que é o pior proporcionalmente do Brasil, no quesito, manda para o ar. Goiás perde 6,1 mil postos formais. O estado foi o segundo que mais perdeu vagas formais em novembro. Fim da safra de cana e plantio de soja, a sazonalidade na indústria e construção civil estão entre as causas. Goiás perdeu 6.163 postos de trabalho formais em novembro e teve o segundo pior desempenho em emprego do país, atrás apenas de São Paulo, que já podem refletir a vigência da reforma trabalhista. Mesmo assim, o estado ainda tem 292 postos de trabalho em novembro, principalmente na indústria de transformação e construção civil. Para o ministro do Trabalho, Ronaldo Nogueira, que se demitiu ontem, alegando que será candidato à reeleição como deputado federal, esse saldo negativo não significa uma interrupção do processo de retomada do crescimento econômico. A esta altura do ano, todas as encomendas já foram atendidas e a indústria começa a demitir. Naira Cristina, da redação do Gabinete 44, em Boletim Urgente. Obrigado, Naira. Daqui a pouco você volta aí da redação 44. Lamentável informação. Proporcionalmente, Goiás é o pior estado do Brasil nesse quesito, porque perdemos para São Paulo. São Paulo, tamanho de São Paulo, não dá para discutir, né? Então, proporcionalmente, Goiás, o pior. Culpa
Marconi e Perillo, evidentemente. Eu estava lendo uma notícia que chegou agora, apenas três, e nenhum goiano, hein? Nenhum é goiano. Apenas três dos 81 senadores federais compareceram a todas as sessões plenárias, 65, neste ano. Só três. José Pimentel, do PT do Ceará, Randolph Rodrigues, do Rede, ou da Rede, do Amapá, e o Regufe, que é sem partido do Distrito Federal. Só três de 81 senadores e nenhum goiano. Portanto, goianos faltaram em sessões do Senado com todas as mordomias que possuem. O jeito para faltar só se ele estiver doente, internado em estado grave. Porque não dá, né, amigo? Pelo amor de Deus. O único dia que eu faltei, eu estava no Hospital São Lucas. Mesmo assim, só fiquei lá 3 horas e voltei para trabalhar normalmente aqui na Câmara. Pedi para o doutor Luiz Ney me liberar assim que fosse possível. Graças a Deus, no ano todo. Não sei o que é falta, não sei o que é falhar em um dia, em um feriado e principalmente em férias. Nunca deixei um domingo, nem um dia de férias sem trabalhar. Agora, em sessão plenária, senadores não trabalhando, e aí não desconta no salário deles, né? E os três goianos falharam, faltaram. Os três estão aqui, o Regufe, o Randolph e o José Pimentel. Só os três dos 81. Gente, o serviço do transporte coletivo de Goiânia definitivamente é o pior do Brasil. As imagens falam por si próprias. Estão aí. Vejam aí. Olha aí. São os ônibus em Goiânia. Em horário de pico, é isso aí. Segurança zero, não tem ar-condicionado, né? Mulher passa todo tipo de constrangimento, assalto a todo instante. Nos pontos de ônibus não há proteção de chuva, de sol, não há nada, perfeito? Nos pontos, assalta toda hora, veja aí a situação em pontos, olha aí. Essas são as imagens reais do pior serviço de transporte coletivo do Brasil, né? Aí vem a revolta. Inclusive, eu fiz registro na madrugada de hoje, comentando sobre uma notícia que eu antecipei na última semana de sessão aqui na Câmara, avisei aos companheiros parlamentares, pode voltar, avisei de que sorrateiramente estavam tramando, porque Iris Rezende, Marconi Perillo estão na mão, para não dizer no bolso, dos donos bilionários do cartel do transporte coletivo em Goiânia, ou não. Eles bancam suas campanhas eleitorais. Portanto, Iris e Marconi jamais dizem não aos donos do transporte coletivo em Goiânia. Calaram sorrateiramente ontem à tarde a reunião e na primeira semana de janeiro vai para R$ 4,20 o preço do ônibus em Goiânia. Aproveitando a Câmara fechada e dessa forma que eu disse, sorrateira. O ônibus aumentando em Goiânia. Agora, o que dá revolta, o que causa indignação, é que o governador de Goiás, Marconi Perillo, para aparecer, para inclusive gozar, ironizar o prefeito Iris Rezende, jogou para ele, para a galera, para a plateia, eu vou impedir o aumento da tarifa, garanto a toda a região metropolitana de Goiânia que não será aumentada a tarifa de ônibus de forma alguma, porque eu fiz isso, eu fiz aquilo. Você é um mentiroso, contumaz, mitômano, compulsão por mentira. Você mente o dia todo, Marconi Perillo. E não adianta querer me processar, porque se me processar, se o juiz for sério, for honesto, eu entrego a ele o quê? O vídeo. Não é o Cajuru falando, é você falando, é em vídeo, manda pro ar. Cara de pau, mentiroso. Olá, tem uma ótima notícia aos trabalhadores da região metropolitana de Goiânia que faço questão de transmitir em primeira mão a vocês. As passagens de ônibus não terão aumento na região metropolitana.
Nós fechamos um acordo histórico com as empresas de transporte coletivo e o governo de Goiás vai custear com dinheiro do Tesouro Estadual 100% das passagens do passe livre estudantil. Ocorre que, há 2 anos atrás, nós fizemos um acordo com as prefeituras da região metropolitana de que o governo de Goiás arcaria com 50% da gratuidade do passe livre estudantil e as prefeituras com outros 50%. Como as prefeituras não conseguiram, haveria agora a necessidade de se aumentar o preço da passagem para que as empresas pudessem pagar os aumentos salariais dos trabalhadores, motoristas e outros funcionários das empresas de ônibus. Com essa decisão nossa, nós vamos compensar essa falta de aumento da passagem com o aumento da gratuidade. Em compensação, as companhias de ônibus não vão aumentar o preço da tarifa, que fica congelada nos atuais R$ 3,70. As empresas se comprometeram com o governo de Goiás a absorver os custos das passagens e a fazer os investimentos nas melhorias da qualidade do transporte coletivo. Ao mesmo tempo, os patrões garantem a reposição salarial... Chega, Laerte. Aí é demais. Aí não. Primeiro ele falou em acordo histórico com os donos das empresas de transporte coletivo. Aí ele vem e fala que também acertou em acordo a melhoria do transporte. Melhorou o que o transporte coletivo em Goiânia, o cara de pau, Marconi Perillo? Ou Marconi Perigo? Em que melhorou? Você combinou o que com eles? E eles não obedecem a você e nem ao Íris. Vocês dois estão na mão ou no bolso. Quanto vocês receberam em campanhas eleitorais deles? Vocês vão dizer não a eles quando? Nunca. Eles vão melhorar o serviço quando eles quiserem. Ou seja, nunca. Até porque o contrato deles é até nunca. É a eternidade o contrato. A princípio até 2044. O contrato está lá até 2044. Começou em 1970. Ah, por favor. E aí como é que pode ser cara de pau de dizer que está tudo certo, região metropolitana não vai aumentar o ônibus de forma alguma, fizemos um acordo, as empresas aceitaram, e porque o governo vai bancar o passe estudantil, vai aumentar agora em janeiro, acertaram tudo ontem à tarde. Vão alegar aumento do diesel, do combustível, São Paulo já confirmou. O prefeito João Dória também perdeu a parada, porque também é outro Marconi, é outro Íris. Foi bancado por empresas de transporte coletivo de São Paulo. Não é diferente em nada. Não é diferente em nada São Paulo para Goiás. Evidente que não. Lá também vai aumentar o metrô e vai aumentar o ônibus. Vai para R$ 4,00. Anunciou hoje o jornal Folha de São Paulo, o principal jornal paulista. Bem, são dois assuntos para encerrarmos esta edição do almoço de A Voz de Goiás, pelas 26 redes sociais do Cajuru na internet mundial. Só para quem comentou aí em relação ao vídeo do garotinho, ex-governador do Rio de Janeiro, esse bandido, eu sei que essa gravação dele aí é do mês passado, é de novembro, na praia. Só que ele estava na cadeia, ele saiu da cadeia, conseguiu habeas corpus e falou que estava com saudade de praia. E foi para a praia com 500 pessoas. Então não muda nada. Eu não falei em nenhum momento que o vídeo é de agora. Eu só disse que eu recebi esse vídeo, eu não tinha recebido antes. Não muda nada. É um bandido, um ladrão, tanto faz agora como em novembro. Um mês atrás ele não era ladrão, o garotinho? Ele não era bandido? Ele podia ir para uma praia normalmente com 500 pessoas e gravar uma transmissão ao vivo, brincando, gozando, mostrando o peixe, a rosinha. Entrou no mar, meu amor. Esse peixe está gostoso, meu amor. Ele tinha que estar comendo quentinha numa solitária preso, ele junto com a mulher dele. Ou não, vocês discordam de mim. Respeito, cada um tem a sua opinião. Não é possível. Tem algum comentário aí defendendo o garotinho? Nenhum, né? Não é possível, só se for filho dele ou filha dele. Quem é que vai defender o garotinho? A Rosinha? Hein? Evidente que não. Agora, para concluir. Pasmem. Pelo contrato, que é claro, as construtoras são obrigadas a revitalizar, a recuperar o Parque Cascavel em Goiânia, um dos principais, lá no Jardim Atlântico e toda a enorme região ao redor.
As construtoras, pelo contrato, têm que pagar as despesas, têm que custear tudo. E não a Prefeitura Municipal de Goiânia, o seu dinheiro público. O que está acontecendo? Para proteger as construtoras que também bancam campanha de Iris Rezende, de Marconi Perillo, evidentemente, as construtoras goianas, as nacionais, empreiteiras, elas que bancam campanha de políticos, especialmente Iris e Marconi, os dois principais políticos coronéis de Goiás. Então, a prefeitura está pagando tudo do seu bolso, do seu dinheiro. E aí ela não tem dinheiro para salvar uma vida diabética, uma cirurgia com o preço de 10 mil reais e eu tenho que pagar do meu salário, 100% para pagar cirurgia. Faz com o maior prazer, tudo bem. Agora, a prefeitura não pode. Agora pode gastar uma fortuna com máquinas, caminhões, com mão de obra, com servidores, fazendo o papel das construtoras. Ó, o prefeito Iris, com todo respeito, vai te catar, prefeito. Tem limites. Né? O senhor, Cajuru bate muito em mim, bate mais no Marconi. Não, eu bato em qualquer um, não tenho compromisso com nenhum dos senhores. Não tenho banda, não. Eu me lixo para vocês. Nunca dependi de você em nada, Iris. E muito menos do Marconi. Nada, nada. Nunca fui na casa de vocês. Eu não sou como o Caiado, que é ex-amigo do Marconi, que brigou. São ex-amigos que brigaram. Eu nunca tive relação com esse tipo de gente, não. E nem com o senhor. Eu nunca fui na sua casa, prefeito Iris. Gosto do senhor, quero que o senhor recupere a sua gestão, porque o senhor nunca fez mal a mim, nunca me processou, nunca mexeu com a minha família, ao contrário do Marconi. Agora, bater no senhor, eu bato, evidente. O senhor é prefeito, é. O senhor é homem público, não quer crítica? Então volta para casa, vai cuidar dos seus netos. Ah, olha, não bate no Iris, que eu juro, ele tem mais de 80 anos. Mas como? Isso é um desrespeito com o dinheiro público? Quem tem que pagar a recuperação do Parque Cascavel? O prefeito Iris merece elogio porque ele está recuperando uma obra tão importante como o Parque Cascavel em Goiânia. Só que erra absolutamente de forma grosseira ao gastar o dinheiro público, dinheiro da prefeitura, que na verdade, pelo contrato, pela cláusula, era papel das construtoras. O Dudu Oritana, agora de manhã, foi ver o que estava acontecendo lá no Parque Cascavel e o jornalista investigativo, um dos melhores de Goiás, o Laerte Júnior da Rádio Difusora de Goiânia, acompanhou essa reportagem com o Dudu exclusivo aqui no telejornal A Voz de Goiás, edição do almoço. Manda pro ar. Cajuru, estamos aqui no Parque Cascavel, essa obra aqui da construtora Moreira Hortense. Aqui uma denúncia grave. Estou aqui com o Laerte Júnior. Laerte, aqui caminhões da prefeitura estão entrando aqui dentro. Pois é, né? É a mistura do público e o privado. Olha aqui, isso aqui é uma área da construtora Moreira Hortense. Atrás desse painel aqui, desse outdoor, vamos chegar lá? Vamos lá. Tem patrolas da prefeitura tirando terra da área da construtora privada e colocando em caminhões da prefeitura. Já saiu um aqui agora há pouco. Aqui, ó, mais uma máquina da prefeitura. Olha lá o adesivo. Ama a prefeitura de Goiânia. E aqui, ó, o caminhão saindo com terra. Ó que beleza. Caminhão da AMA, Agência Municipal do Meio Ambiente. Exatamente. Isso aqui é uma área privada, é de uma construtora. Olha aí o resultado. Placa TRO 3844. Olha o adesivo. AMA. Prefeitura de Goiânia. Vejo carregado de terra. E aqui é a área privada. Entra aqui, vamos lá. Vamos lá. A patrulha da prefeitura também, tá vendo? Vai lá. Olha lá. Olha. Aí, ó. É a área privada da construtora. Olha aí. Adesivo da prefeitura ali, ó. E eles utilizando o patrulha. Prefeitura de Goiânia. Olha aí que beleza. Temos imagens de outro caminhão da prefeitura saindo daqui carregado de terra. Será que a prefeitura está emprestando os caminhões para Moreira Hortense fazer obras, é isso? E aqui seria uma mega construção aqui da prefeitura. Aqui vai ser mais um prédio, ó. Tem três prédios ali, vão fazer mais um aqui. Mais um aqui. E a máquina da prefeitura lá dentro. Ó. Olha lá, olha lá. A patrola da prefeitura ali, parada. Podia estar fazendo obra em algum lugar da cidade, mas está aqui, ó, no terreno da Moreira Hortense. Olha aí o adesivo. É. Verdade. Adesivo aqui da prefeitura, Cajuru. Olha aqui, ó.
adesivo da Prefeitura de Goiânia, Xavier. Na obra privada da construtora SMO Moreira Hortense. Olha aí, ó, construtora SMO. Então, tá aqui essa denúncia que nós fizemos aqui ao vivo e com exclusividade aqui no Parque Cascavel. É brincadeira, hein, Laércio? Não, flagrante. Aí, ó. Flagrante. E a marca tá saindo. Prefeitura sendo utilizadas para transportar a terra para uma construtora. No terreno da construtora. Isso aqui não é parque, não. Isso aqui é onde ela está construindo mais, vai construir mais um prédio, está guardando seus materiais. E aí, se todo dia, eu caminho aqui todos os dias, todo dia tem 4, 5 caminhões da prefeitura. Acho que o Cajuru já denunciou isso. Tem 4, 5 caminhões da prefeitura que parados à disposição dessa construtora. E nada acontece. Infelizmente. É verdade, Laerte Júnior, da Rádio Difusora de Goiânia. Eu lhe agradeço pela ajuda nesta reportagem com o Dudu Oritana, que leu errado, aliás. O Dudu, a construtora é CMO, Dudu, e não S. C de casa, CMO. O nome da construtora que o Laerte deu nome. Portanto, ele deu nome aos bois aí e contou a realidade. A prefeitura não tinha que estar gastando nada, gastando nenhum centavo do dinheiro público para recuperar o Parque Cascavel. A construtora que tinha que tomar conta de tudo. E a prefeitura colocou lá máquina, caminhão, patrola, mão de obra, tudo, tudo. É sábado, é domingo. E tem razão, Laerte. Eu já estive lá 3 vezes pessoalmente fazendo esta mesma matéria. Portanto, há um ano, a prefeitura gasta uma fortuna do seu dinheiro para proteger uma construtora que certamente bancou a campanha do Iris Rezende. Ajudou na campanha eleitoral com caixa. Tomara que seja um e não caixa 2. Caixa 2 é propina, né? Mas que a construtora ajudou o Iris, ajudou para ele proteger a construtora, porque no contrato tem a cláusula. A construtora que tinha que estar pagando e bancando essas despesas da recuperação do Parque Cascavel. É evidente? Um abraço ao meu amigo parlamentar Gustavo Cruvinel, que tem o maior amor pelo Parque Cascavel. E o Gustavo vai concordar comigo. A construtora quem tinha que estar pagando tudo e não o dinheiro público da Prefeitura de Goiânia. Aí não tem dinheiro para salvar vida, para cirurgia diabética, não tem dinheiro para insumos, para 182 goianienses com a bomba de insulina, entre elas crianças de 2 anos e meio que podem morrer, pois sem os insumos, especialmente a insulina, vai a óbito, essa é a realidade. Há 2 meses sem insumos de insulina para a bomba de 182 diabéticos, pode? Para não falar só da minha cirurgia que eu ofereci e que estou, graças a Deus, bancando junto com o Dr. Áureo Ludovico. Graças a Deus e a minha mãezinha, Dona Zezé, merendeira de grupo escolar, que me criou com dignidade. As mães não morrem e não deixou faltar nada a mim. Ela ganhava só um salário mínimo como merendeira do colégio Messias da Fonseca e me deixou a maior herança do mundo, a palavra, a vergonha. Então, graças a Deus, não dependemos de nenhum centavo público do prefeito Iris Rezende, que não cumpriu sua palavra, não por ele, com certeza, pela secretária Fátima Mloé, que teimou e por retaliação, por perseguição, ela não quis gastar R$10 mil com cirurgia diabética para salvar vida. Aí, no caso, não tem dinheiro para luvas nos cais municipais, nos postos municipais de saúde. Não tem dinheiro para remédio como Bezetacil, como Dipirona. Não tem remédio e não tem merenda escolar. As crianças nas escolas, ontem eu jantei com uma professora, minha amiga, não vou falar o nome dela aqui, senão vai ser perseguida. Uma grande amiga minha, esposa do meu contador, jantei com ela ontem, e ela me relatando que as crianças estão comendo durante todo este ano no prato só arroz com feijão. E vários dias só tinha bolacha no prato das crianças na merenda escolar em Goiânia. Bolacha, inclusive bolacha da Lava Jato, a bolacha da Mabel, que é uma porcaria, por sinal. Um desrespeito, porque a verba vem do Ministério da Educação carimbada.
A verba para a merenda escolar, ela vem para ser gasta somente com a alimentação das crianças nas escolas públicas. Ou seja, roubam até merenda escolar, desviam o dinheiro. E desviam para onde? O dinheiro da saúde, dinheiro desviado. A saúde é uma máfia. Só tem ladrão. E aí eu defendo a secretária Mulé, porque eu não sou como ela. Eu não sou rancoroso. Ela fez o que ela fez com o centro diabético para me prejudicar. Coitada, não vai conseguir. Eu faço qualquer coisa. Eu vendo o que eu tenho, eu faço qualquer coisa. Mas deixar de cumprir eu não vou deixar nunca. E já comecei a cumprir. A senhora não vai conseguir fazer nada atendendo a dona Iris, achando que isso vai me prejudicar politicamente. Coitadinha. Idiota. Agora, com todo respeito, secretária, eu lhe admiro do ponto de vista de honra, do ponto de vista de não aceitar corrupção e de estar querendo acabar com a máfia da saúde. Eu lhe elogio nesse sentido. Eu lhe critico pela má gestão, pela incompetência da senhora do ponto de vista administrativo. Só isto. Para fechar o programa, na edição, hora certa, 2h15 da tarde, o telejornal tem 45 minutos. Eu chamo a última notícia ou não? Rapidinho. Pode ser? É rapidinha? É? É sobre a internet no estado de Goiás, até porque isso é bom para o Cajuru saber. Não? Não é bom para nós? Hein? Vamos com a Naira Cristina, estagiária de jornalismo. Diga, Naira. Goiás é o 8º em acesso à banda larga. Ministro anuncia a melhoria do serviço em cidades do interior com o projeto Internet para Todos. A densidade de domicílios com acesso à banda larga no estado de Goiás em 2017 subiu para 40,71 para cada 100 domicílios. O número divulgado pela Agência Nacional de Telecomunicações, Anatel, representa um incremento de 5,53% em relação a 2015, quando o percentual era de 35,18%, o que ajudou o estado a subir uma posição e chegar ao 8º lugar no ranking nacional. O aumento, porém, poderia ser maior, não fossem entraves burocráticos. Obrigado, Naira Cristina. Aliás, saúde para o seu vovô, para a sua vovó. Bem, senhoras e senhores, goianienses, goianos, meus únicos patrões brasileiros do país e fora do país, meus amigos, minha gente, hora certa, 2h16 da tarde em Goiânia, Goiás, gabinete 44, ao vivo da Câmara. Seguimos até as 8 da noite aqui com a nossa equipe, com o Murilo, com a Paloma, com a Lidiane, com o Laerte Vasques. Hoje entrou de férias quem? O Victor Campos? É por isto o retrato triste de Vossa Senhoria? É? O senhor está com saudades dele? Demais. É. Paloma, oi. Rapidinho, o programa termina com humor. Procede ou não a notícia de que os dois, quando viajam juntos, o Victor Campos de Oliveira e o Laerte Vasques, isso é sério, eles vão com suas esposas, correto? Correto. Com a Ingrid e com a Mila, não é? Correto. E eles ficam em barracas. Perfeito? Perfeito? É verdade que à noite eles propõem as duas esposas para que elas durmam em uma barraca e os dois durmam juntos em outra, porque à noite eles saem para pescar? Verdade. É verdade? Sim. Mais alto. Verdade. Verdade? Verdade. Não é possível que eu tenha uma assessoria dessa. Agradecidíssimo e até às 7 da noite em ponto com a edição noturna, a última edição da noite do seu telejornal A Voz de Goiás, que terá um vídeo bombástico hoje mostrando a realidade de quem contamina de verdade os postos municipais de saúde em Goiânia. Imperdível este vídeo, que eu vou inclusive cedê-lo ao Paulo Berengues, que eu sei que tem coragem, não pipoca, não se vende, para mostrar na Band hoje, 10 para 7 da noite. Volto então ao vivo às 7 da noite e continuamos aqui no gabinete 44 da Câmara. Você querendo falar com a gente, pela rua 74, tem na portaria, eles vão dizer para você, os dois guardas, que não tem nenhum gabinete aberto. Aí você diz, não, o Cajuru está aí, o dele está, pode dizer.
E aí eles vão permitir a sua entrada sem nenhum problema.